pais da menina de 4 anos que morreu em águas de São Pedro há 10 dias voltam para a França neste fim de semana. Antes de partir, eles prestaram um depoimento em São Paulo. A garota morreu depois de ser atingida por uma viga de sustentação de um balanço. A mãe é brasileira e o pai francês. Eles são professores universitários na França e estavam no Brasil de férias. A Polícia Civil tomou o depoimento deles em São Paulo. Segundo informações do delegado seccional de Piracicaba, João José Dutra, os pais disseram que não viram o acidente e que confiavam na estrutura do hotel. De acordo com o Instituto de Criminalística, o brinquedo não tinha segurança necessária e estava desgastado. O subgerente e um monitor do playground já foram ouvidos. Eles disseram que a manutenção era de responsabilidade de uma empresa terceirizada. A polícia vai ouvir agora os responsáveis e também outros funcionários do local. A expectativa é que o laudo final da perícia seja divulgado nos próximos dias. Na manhã de hoje, a Polícia Civil fechou o desmanche no Jardim Ipaussurama. O estabelecimento estaria com o alvará vencido e por isso foi lacrado. Latarias, retrovisores, motores, partes de motos que seriam vendidas foram encontrados no local. Pneus recauchutados eram oferecidos aos clientes. Todo o material era comercializado de maneira ilegal e foi apreendido. Peritos da Polícia Técnica procuravam o chassi de motores para tentar identificar a procedência deles. Mais uma vez, nós estamos aí dando continuidade à Operação Campinas contra Roubo de Veículo, essa de número 6. Dessa vez foi escolhido o estabelecimento que comercializa peças de motocicleta, né? E conseguimos localizar aqui três motores, né? Sem número, um deles. Estamos fazendo levantamento do número anterior aí, mas já é o suficiente para autuação em flagrante aí do proprietário por supressão de sinal identificador de veículo. A cidade de Limeira corre o risco de perder um repasse de mais de R$ 3 milhões do governo federal, destinado à merenda dos alunos da rede pública de ensino. Isso acontecerá se a prestação de contas do ano passado, referente ao uso desta verba, não for aprovada. A Câmara Municipal de Limeira apura em CPI denúncias de irregularidades na merenda. O CAI é o órgão responsável pela fiscalização do uso do dinheiro destinado ao preparo das refeições dos estudantes. Caso o Conselho desaprove a prestação de contas em razão das irregularidades na terceirização do serviço, a verba federal será bloqueada. A Coordenadoria de Vigilância em Saúde de Campinas confirmou hoje mais 2 casos de gripe A. As novas vítimas são uma mulher de 50 anos e uma criança de 5 meses. Assim, a cidade passa a ter 12 casos confirmados de H1N1 só este ano. Os motoristas que passaram pela Avenida Alix da Cunha hoje de manhã tiveram que ter bastante paciência. Foram registrados 15 quilômetros de congestionamento na região depois que galhos de uma árvore caíram sobre 2 veículos. Ninguém ficou ferido, mas os trabalhos de remoção duraram cerca de 4 horas. 2 veículos foram atingidos pelos galhos de uma enorme seringueira falsa, como é conhecida a espécie. Ana Amélia dirigia um deles e seguia sentido a Anhanguera na Avenida Lix da Cunha. No meio do trânsito carregado, o galho despencou sobre o carro, amassando o teto e as laterais. O impacto danificou o para-brisa. Folhas da árvore ficaram presas nos vidros e galhos foram parar dentro do carro. Eu achei que eu ia envolver em outros acidentes. Por quê? Porque eu joguei o carro para o lado, para minha esquerda. Eu joguei o carro. Mas graças a Deus não choquei com nenhum carro. Levei aquele susto, parei uns 200 metros na frente. Aí foi quando deu a pausa que eu dei, foi o tempo que o bombeiro já chegou ao local. A causa do acidente, segundo o Corpo de Bombeiros, é vandalismo. Eles foram acionados para apagar o fogo na árvore ontem à noite. Os autores não foram identificados. Queimados, os troncos maiores não suportaram o peso dos galhos que vieram abaixo. Agora, o destino da velha seringueira deve ser decidido. Nós vamos deixar a cargo dos técnicos da IPJ para ver se realmente há necessidade de extraí-la, né, para não oferecer risco aí, alguma coisa, mas tem que ser feito alguma
vistoria por parte dos engenheiros do TPJ. Prejuízo também para os motoristas. Enquanto o trabalho de limpeza seguia, o fluxo foi desviado para a marginal. As longas filas provocaram congestionamentos que afetaram a rodovia Anhanguera entre os quilômetros 107 e 98. O caos no trânsito fez com que várias pessoas iniciassem o dia atrasadas. Já tem quase 2 horas que eu estou parado aqui. Trânsito, passageiro que tinha que deixar no horário e não deixou. Esperando aqui até liberar aí. A partir de agora, os supermercados do estado que não distribuírem sacolas plásticas biodegradáveis aos consumidores vão ter que pagar multa. A decisão é do Tribunal de Justiça de São Paulo. A partir de agora, o supermercado que não disponibilizar de graça sacolas de plástico biodegradável ou embalagens de papel aos clientes pode pagar multa diária de R$ 20 mil. A decisão da Justiça acolhe os argumentos de uma ação movida pela Associação SOS Consumidor. Desde o dia 28 de junho, os estabelecimentos estavam obrigados a oferecer material para acondicionar as mercadorias. Mas eles tiveram prazo de 30 dias para substituir as sacolinhas comuns pelas biodegradáveis. Este supermercado de Campinas não tinha aderido ao acordo entre a APAS e o governo de São Paulo, que retirou as sacolas dos caixas e, portanto, não chegou a suspender a entrega das embalagens. Nós escutamos muitas queixas, principalmente referente a outros mercados, de passar constrangimento, de ter que sair com o produto na mão, muitos até relatando que abandonaram o carrinho de compras, deixaram de fazer compras em outro lugar e passaram a comprar conosco, já que nós estávamos fornecendo as sacolas. O despacho da Justiça vale para 2.600 lojas que pertencem a empresas filiadas à Associação Paulista de Supermercados. A APAS ainda não se manifestou sobre a nova decisão. Apenas informou por meio de uma nota que já está orientando os associados a cumprirem a nova ordem judicial, mas que vai recorrer desta decisão. Segundo o PROCON de Campinas, alguns estabelecimentos não estavam cumprindo a determinação da Justiça. Desde que a polêmica sobre as sacolinhas veio à tona, em janeiro deste ano, a repartição recebeu mais de 240 denúncias de consumidores sobre o assunto. Visitou 44 supermercados e lavrou 14 autos de infração. A diretora do órgão municipal acredita que a fixação da multa deve colocar fim ao descumprimento da lei. Creio que isso faça com que o supermercado cumpra efetivamente a decisão judicial. E a própria APAS, na decisão de ontem à noite também, ela tem uma penalidade específica de R$ 100 mil, caso ela deixe de orientar os estabelecimentos associados do cumprimento efetivo dessa decisão judicial. O consumidor é o maior fiscalizador aí dessa determinação judicial, até porque ele vai estar realmente aí nos supermercados e pode verificar o eventual descumprimento e como comunicar os PROCONs. E agora, no fim da tarde, a APAS enviou uma nova nota informando que aguarda a publicação da decisão do TJ no Diário da Justiça para tomar providências. O telefone do PROCON é o 151. Nesta sexta-feira, uma massa de ar seco mantém o céu claro e com sol em toda a nossa região. A umidade relativa do ar está em queda, por isso, não esqueça de beber bastante água. Em Campinas, máxima de 28 graus. Em Valinhos, de 29. Já em Olambra e em Sumaré, os termômetros podem chegar aos 30 graus. No próximo bloco, o time de vôlei masculino de Campinas estreia daqui a pouco na Copa São Paulo. Música.